Olha, dois homens foram presos em São José do Ouro por furto e receptação. As prisões aconteceram na tarde de último domingo, quando a Brigada Militar foi comunicada que, próximo à cidade de Barracão, um homem saiu de uma mata carregando uma motosserra e uma televisão e que nas proximidades havia um veículo Monza suspeito. Os policiais de Barracão foram até o local e perceberam que uma casa havia sido arrombada e que ninguém estaria nela. Nas buscas pelos veículos suspeitos, mesmos foram abordados já na rodovia. O motorista de 24 anos, natural de São José do Ouro, já tem várias passagens por antecedentes de furto. Dentro do carro foi encontrada uma furadeira e com o suspeito, R$300 em dinheiro. Durante a abordagem, ele confirmou que teria sido o autor do furto. Também já havia vendido a motosserra e a televisão furtada para um homem que mora no interior de São José do Ouro. Policiais de Barracão e São José do Ouro foram então até a casa do suspeito da receptação. O homem de 36 anos, também com várias passagens pela polícia por furto e receptação, confirmou que havia comprado o televisor de 32 polegadas e a motosserra. Os objetos e os dois suspeitos foram apresentados na Delegacia de Polícia de São José do Ouro. Segundo a polícia, os dois foram ouvidos e liberados.